Uma boa tarde para todos os Lions, especialmente para os nossos, para os da Lagoa, que vieram até nós, e a nossa ilha revestiu-se das suas melhores galas com este bom tempo todo para os receber. Em segundo lugar, é um... Temos continentais também. Também, essa parte eu não sabia. E, portanto, aqui estamos para inaugurar a nossa exposição de pintura sobre seda natural. Como todas as coisas têm um princípio, esta também teve. Esta pintura sobre seda natural foi uma herança que os franceses nos deixaram quando passaram por cá. Portanto, tivemos aqui uma base militar francesa e, como era uma base militar, havia gente solteiros, mas também havia com famílias. E como as senhoras se sentiam muito deslocadas porque nunca tinham vivido numa ilha e sentiam-se tristes porque estavam longe da sua família e tinham pouco trabalho e pouca ocupação, as culturas eram diferentes e elas não se sentiam bem. Até que houve uma senhora que era esposa do subchefe que tinha conhecimentos de pintura sobre seda e que então fundou o clube de pintura sobre seda natural. Evidentemente que isto era uma coisa delas, nós não tínhamos conhecimento de nada disto. Durante vários anos só pertenceu exatamente às pessoas que da base francesa. Mais tarde, três pessoas tiveram acesso. Entre essas, eu também tive acesso também para ver aquilo, porque a primeira coisa que eu tinha visto em seda natural tinha sido um lenço que a minha senhora me tinha dado e eu fiquei maravilhada com a subtileza do tecido e da pintura também. E então eu estive alguns anos ainda com elas, depois em 97 elas saíram de cá e o clube ficou fechado. Só que ainda restavam, uma das senhoras infelizmente já tinha falecido, mas ainda estávamos duas e resolvemos em fevereiro, elas saíram em setembro, e resolvemos em fevereiro à frente reabrir novamente o clube da seda. Nessa altura chegámos a ter 16 alunas. E isso durou ainda durante cerca de 14 anos. Era uma inovação, é assim esta maravilha que todos podem ver. E depois tivemos assim um interregno em que não houve de facto alunas para o nosso clube. Apareceram estas senhoras das lajes. E de Santa Cruz também, a pedir também para se reabrir novamente o clube da pintura sobre seda, e aqui estamos. Portanto, isso são todos trabalhos delas, e sentimos-nos muito honrados e muito felizes de ter qualquer coisa de diferente para mostrar na nossa ilha, que é tão pequena e tão longe de tudo. Mas hoje sinto-me muito, muito feliz de as ver também todas contentes e felizes e de termos também estes senhores de fora aqui no nosso meio. E aqui estamos para inaugurar a nossa pintura sobre seda. Preciso acrescentar que não é fácil pintar sobre seda natural. Não é uma pintura fácil. É preciso gostar-se e ter-se paciência, porque às vezes nem sempre corre bem, mas é necessário ter muita persistência e paciência. É ou não é, Dona Lourdes? Porque não é fácil pintar sobre seda, porque a seda tem que estar esticada e coloco que não, as tintas, já as tintas em si são líquidas. É pena que a gente não tenha aqui também uma amostra, mas foi um esquecimento. E portanto é preciso ter uma persistência e gostar-se muito daquilo que se está fazendo, porque nem sempre corre bem. E pronto, estamos muito felizes por receber os Lions da Lagoa e estamos todos juntos felizes, porque é que eu costumo dizer, uma pessoa só não faz festa, mas assim com tanta gente é até um momento de festa. Esto porque vos es un espectáculo. Obrigado, obrigado.
levantar as mesas, até uma transição. Folhado.
E meu Deus, honra
Vou dar a palavra à nossa companheira Marlene, professora de música, e que vai explicar o que é que se vai passar a seguir. A vossa atenção. Boa noite. Então, hoje fui incumbida de ajudar o nosso coro leonístico a apresentar qualquer coisa. Hoje temos uma menina convidada que não faz parte dos Lions, que é a Matilde, e vai nos presenciar com uma peça que se chama Perpétua Mutim. E a seguir, que eu depois já não vou apresentar mais nada, vai ser a Dona Cidália, que faz parte do clube já há alguns anos, que ela tem andado a praticar violino aqui durante algum tempo, que vai ser o Titanic, que ela queria muito. E no fim a gente vai apresentar um trio. Vamos tocar uma peça escolhida por elas e eu vou acompanhá-las. Após este bocadinho, que deve demorar uns 10 minutos, vamos então convidar o coro para vir para o palco. E espero que estejam gostado da noite e que continuem e que gostem do serão. Boa noite.
É con moita alegría que o Lions Club Pérola do Occidente reúne esta noite a seus amigos para conmemorar su 15º aniversario, en no ano en que se conmemoran tamén os 100 anos lionismo no mundo. No vamos a contar historias de un camiño que fez camiñando e que há 15 anos abriu as portas a unha nova forma de facer solidaridade. Nesta illa onde o lionismo ten tamén un estilo completamente novo. Con o máximo respeito de las entidades leonísticas que nos precederan e pela organización internacional, face a que cual temos obrigações irrecusáveis, os Lions Club Pérola do Occidente, e composto por un grupo de persoas de boa vontad, sin pretensões de mudar o mundo, mas con unha vontade imbalável de facer e dar o seu mellor todos os días a quien precisa. Ni un homen en unha illa e os florentinos aprenderán iso na pele. Vivemos nunha illa onde, como dicía Nemesio, a geografía vale máis do que a historia. Coñecemos o preso do abandono e da insularidade. E sabemos mellor que ninguén que as cousas boas da vida son colectivas. Este é, pois, en nome de gratidão a todos aqueles que camiñaron a noso lado ao longo de 15 anos por acreditaren en un proxecto solidario e ao cual quiseran dar o seu contributo con un jantar como hoxe. Os Lions Club de Flores inicia, pois, as conmemorações de su 15º aniversario. Un jantar a volta da maior festa das Azores. O Espírito Santo foi sempre e continua a ser identidade que verdadeiramente congrega a súa volta todos os azorianos, numa actitude de irmandade absoluta que extrapola as illas para pasar pelas comunidades de inmigrantes espalladas por todo o mundo. Son aos millares os azorianos que nos cuatro cantos do mundo entregan a súa vida, as súas desditas, as súas alegrías e esperanzas á bondade divina do Espírito Santo. O hino dos Azores e o hino do Espírito Santo foi escollida a segunda feira das festas para celebrar o Día dos Azores. Escoller un día máis carismático sería de todo imposível. A sopa do Espírito Santo ten subyacente todo o que de mellor ten o ser humano: as promesas da carne ou do pão, o confeccionar das sopas, a forma como son servidas e a imensa generosidade de preparar e abrir a casa do divino a quien aparecer. As sopas aquí na illa son todas e de todos. En as mesas albas mistúranse irmanamente razas, culturas e ideologías. Servir entre jantar das sopas do divino es a nosos queridos compañeros de Lion Club de Lagoa, noso club padriño, a nosos compañeros que vieron do continente para celebraren connosco os 15 anos de Lions das Flores, aos compañeros de noso club Pérola do Occidente, que se dedicaron 365 días por ano a servir a quien precisa, moitas veces con grande sacrificio de súa vida pessoal e familiar. Aos nosos amigos que aceitaron os nosos convite, a nos deran a imensa alegría de pasar esta noite en a nosa compañía. Aos nosos incansáveis colaboradores, faz todo sentido, Espírito Santo, e partilla solidaridade, gratidão e compañerismo. Muito e muito obrigado a todos, sin excepción. Muito obrigado.
pezinho do pico, toda a gente conhece. A próxima canção talvez não conheçam tanto, seguramente não conhecem. É de uma autora florentina, natural da freguesia da Feijão Grande, chama-se Maria Antónia Esteves. Maria Antónia Esteves. E então, ela tem temas lindíssimos, do folclore açoriano, e vamos interpretar o termo Barquinha Feiticeira. Barquinha feiticeira vai sulcando o mar irado, enquanto as ondas na praia nos trazem saudades do ente adorado. Enquanto as ondas na praia nos trazem saudades do ente adorado. Era uma formosa mulher do mar altiva rainha, soltando os cabelos ao vento nas ondas revoltas, lá anda a barquinha. Soltando os cabelos ao vento nas ondas revoltas, lá anda a barquinha. Vai tremente e saudosa a sua vida arriscar, em busca de outra vida que luta perdida no fundo do mar. Em busca de outra vida que luta perdida no fundo do mar. Oh Deus de amor e bondade, Senhor de domínios sem par, fazei que a pobre barquinha não seja metida no fundo do mar. Fazei que a pobre barquinha não seja metida no fundo do mar. Agora, um tema bem conhecido também, todos vós, Olhos Negros. Os teus olhos.
meus choram pelos teus, e os teus por quem chorarão. Vamos então ao tema Sou Marinheiro. Porto é longe, não chegam lá meus sentidos, pois se eles lá chegassem, iam mais mortos que vivos. No pego do mar, coitado do marinheiro que o seu canto escutar. Ondas da praia.
escrevi teu lindo nome na linda areia do mar. Vieram as tristes ondas teu lindo nome apagar. Vamos cantar todos a chamateia. Deste canto do mar alto dessa terra, nada a razão do meu pranto. Mas no terreiro da vida o jantar serve de ceia, e mesmo a dor mais sentida dá lugar a saber. Pezinho da Vila, vamos embora. Sexta-feira, com barbas e cabeleira, mais parecia um anticristo. Epa, que é o teu senhor padre cura, que é homem de sabedura, nunca tola ver a visto. Ei,
Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. Força! Canto eu agora. Okay. Eu fui até Vila Franca, escachado numa tranca, à morte de uma galinha. O que ela tinha no papo? Sete cães e um macaco e um soldado da marinha. Epa! Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. Eu fui à beira da rocha, sapatos e uma galocha, ver se o mar estava manso. Encontrei uma garopa, toda enrolada em roupa, dormir o seu descanso. E corisque! E ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. E fui de Lisboa a Sintra, à casa da tia Jacinta, para me fazer uns calções. É curioso. Mas a pobre criatura esquecesse da abertura para as minhas precisões. Ai, curioso. Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. Toda a moça que é bonita, que ela chora, que ela grita, nunca havia de nascer. Madura, na quinta do padre cura, todos a querem comer. Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não me cuquei, lhe mande. Fui-me casar às capelas, por ser manco das canelas, com uma mulher sem nariz. Esta gente das fajãs, até me der os parabéns pelo casamento que eu fiz. Ei, vejam só. Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. Outra vez! Ponha aqui o seu pezinho, devagar, devagarinho, se vai à Ribeira Grande. Eu tenho uma carta escrita para ti, cara bonita, não tenho por quem a mande. E acabou! Eu pedi a todos os companheiros e companheiras do Lions Clube das Flores que viessem ao palco, por favor. Vamos dar por encerrado o nosso serão. Portanto, o nosso presidente Fadul já disse tudo o que tinha a dizer. Nós ficamos muito agradecidos pela vossa presença e pela vossa amizade, acima de tudo. O momento que se vai seguir foi apenas uma ideia de alguém que quis homenagear musicalmente este momento. E esta canção foi escrita propositadamente para este momento, para o momento dos 15 anos do Lions Clube das Flores. A letra e música é do Alfredo Gago da Câmara, que escreveu propositadamente para mim.
servir. É ser humilde, amigo, ser companheiro e sentir que somos porto de abrigo. Dar as mãos desinteressados e encontrar soluções, mesmo aos mais amargurados, alegrar os corações. Somos os Lions, pérola do Ocidente, sem ambições, lutando nos bastidores, servindo um outro, aquele e toda a gente. Há 15 anos, na nossa linda das flores, é a mais bela, a nossa terra tão calma. Boa noite, companheiros. Eu estou emocionada depois de ouvir isto. Um abraço para todos. Isto é leonismo. Boa noite a todos. O meu nome
Emérito Marcos. Desculpem não utilizar o microfone, mas eu prefiro falar assim. Queria começar por cumprimentar o nosso companheiro presidente. Nosso companheiro presidente, e agora estava a esquecer o nome dele, peço desculpa, José António. José António Sadu, e a sua esposa, Madalena. Desculpe tratá-la assim. Queria também cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara das Lares, o Sr. Luís Maciel, e a sua companheira. Queria agradecer. Queria agradecer ao chefe de cozinha João Soares e ao seu staff familiar a bela refeição que nos deu. E também o segundo agradecimento ao grupo de foliões, foram fantásticos. Forte! Ao grupo coral Pérola do Ocidente. Também. Muito obrigada. Estou aí. O Presidente da Casa do Povo, António Maria, com a assistência que fez este espaço, que é fantástica. Finalmente, a todos os companheiros e companheiras que participaram na organização deste evento, quando cheguei aqui, como a sala estava ornamentada com todo este aparato. Parabéns a todos vocês, companheiros, foram fantásticos na organização deste evento. Parabéns, mais uma vez. Uma salva de palmas para vocês. Muito rapidamente, eu sou de Lisboa, lá em Lisboa Centro. Fui governador em 2014-2015 e, por circunstâncias várias e por saúde, não pude vir cá. É a terceira vez, ou seja, tive duas vezes cá. Uma vez, eu tive que voltar, não tinha condições de entrar. A segunda vez, não vim por doença e má disposição e, portanto, enfim, momentos que realmente me impediram estar presente e que eu lamento muito profundamente. Os companheiros sabem tudo o que aconteceu. Outros acontecimentos sucederam, mas não são agora para aqui serão ditos. Serão ditos numa altura própria e no seu espaço próprio. Finalmente vi, terceira vez, e estou encantado com esta ilha. Estou encantado com aquilo que vi. A Ilha das Flores, a Ilha do Porto, onde eu hoje estive também presente. Pelo povo, pelas pessoas, pelos companheiros, que realmente vocês são fantásticos. Depois, ouvi aqui dizer ao nosso companheiro presidente que são 365 dias de trabalho permanente. É verdade, só assim se consegue realmente manter um espírito lion que dá de si para os outros, para os mais carenciados, sobretudo para esses. Realmente são esses que merecem a nossa dedicação, todo o nosso tempo. Aquilo que nós fazemos. Fazemos por amor. Nós não somos remunerados pelo facto de sermos laicos. Damos porque gostamos de dar. E há tanta gente que necessita, infelizmente, neste mundo. De modo que é um orgulho muito grande de ser laico. O meu lema, quando fui governador, era exatamente ter orgulho de ser laico. Não é orgulhoso, é ter orgulho de ser laico. Realmente, é uma missão que nós temos neste mundo. E eles são aqui a representar a televisão. Finalmente, o meu agradecimento, a minha gratidão, porque eu fui aqui presenteado com este hino, que é, parece, enfim, é o hino dos Lions, é o hino do burro, isto é o hino da alegria, é o hino do bem-fazer, de modo que ouvir isto quase eu estava a arrepiar-me a ouvir ele cantar. O Meirelles é uma pessoa que canta muito bem, mas ele esmerou-se a cantar e viveu aquilo que estava a dizer. Eu não sei se repararam a expressão dele. Ele dizia com muita veemência que ser lion não é... é uma coisa muito importante. Nós, quando vestimos e quando pomos este emblema na nossa lapela, temos que sentir as coisas. E ele sentiu aquilo a cantar. Mas são fantásticos. Uma grande salva de palmas para eles. Muito obrigado por vocês. Companheiros, amigos, muito obrigado por terem convidado a vir aqui. Obrigado ao Lions Clube de Lagoa por
foi pela mão deles também que eu vim aqui, integrei a minha vida deles, eles sabem perfeitamente bem que eu tenho um carinho muito especial para este clube, por lá em Estúdio de Lagoa, e por todos os clubes dos Açores de uma forma geral. Muito obrigado a vocês, têm sido fantásticos, e eu, cada vez que venho aqui, sinto-me outro, sinto-me outra pessoa. De modo que é um convívio diferente, uma forma de estar na vida diferente, e vocês realmente sabem interpretar isto de corpo e alma. Bem, muito obrigado a vocês todos. Até sempre. Boa. Doutor Fadu, não vamos falar de medicina hoje. Hoje estamos aqui assim, reunidos no Salão da Casa do Povo das Lajes das Flores, por uma missão, entre aspas, nobre, que é o aniversário dos Lions, do qual o senhor é o presidente atualmente. Fala-nos um pouquinho sobre isso. Bem, vamos a festejar os 100 anos de Lions em todo o mundo. Como conheceis, o Lions nasceu de uma necessidade em la Segunda Guerra Mundial, em la Primeira Guerra Mundial, e nasceu desde hace muitos anos precisamente para ajudar a la gente que precisava e que não tinha dinheiro para costear uma série de elementos que precisava para a sua vida cotidiana. Los Lions en el mundo somos muito e acho que fazemos uma grande labor onde angariamos fundos para compartir com toda a gente necessitada. Nós aqui na Silla das Flores fazemos cabaces de Natal, cabaces de Páscoa, fazemos ajudas para a gente que precisa de óculos, que precisa de dentaduras, que precisa de algumas ajudas que podemos nós fazer. Además de eso, vamos a festejar los 15 años del Club Lions Pérola de Occidente, que es nosa illa das Flores, y que ya tenemos un andar bastante buen recorrido, porque hemos feito muchas cosas a nivel social y que nos ayudan siempre a que seamos bien visto en todo el mundo. Yo lo que quiero es que la gente de la Isla de Flores saiba que tenemos los brazos abiertos para aquellos o aquellas personas que quieran ser partícipes y socios del Club Lion. Doctor, ¿o señor ya tenía conocimiento, ya hacía parte del grupo de los Lions lá no seu país o teve conocimiento acá? Yo comencé los Lions a aproximadamente unos 35 años en Colombia. Empecé por los Leyo Club, que son los cachorros, como dicen a los Lions, ¿no? Los cachorros, éramos pequeños cuando comenzábamos a trabajar por el bienestar de la gente, a angariar fondos para cadeira de rodas, para prótesis de perna, para gente que precisaba mucho en no tercer mundo. Luego pasé a España y continué en España haciendo Lion en mi ciudad de Marbella. Y luego veía para Santa María, donde continué a trabajar con los Lions de Santa María y aquí en la actualidad con los Lions Club de la Isla de Flores. ¿Hay alguna carencia en la Isla de Flores? ¿Existen familias carenciadas? Sí, muchas familias carenciadas. Ahora estamos con... precisamos de ayudar a dos personas. Una porque no tiene dente y ya perdió más de 30 kilos. Perdió más de 30 kilos, es un señor muy fuerte, era muy trabajador. Y estamos intentando ver cómo sale para afuera para hacer implantología, para hacer embajo y encima, y luego intentar por una prótesis fixa. Pues isto tem os seus custos, se não for a boa vontade. É. Pronto. Doutor, agora mesmo sim é a última questão. Se quiser deixar ficar uma mensagem a todos os que nos vão ver e ouvir, esteja à sua vontade. A todas las sillas, a todas las sillas pequeñas donde tengan Club Lion, la gente que quiera ayudar debía a presentarse para ser socio Lions y trabajar por su comunidad. Y esto ayuda mucho para que crezcan, el Club Lions crezca, aumente y se trabaje mejor. Muito obrigado.